E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Galera, aqui quem fala é o Mage, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de Paladins, galera. Paladins, mano. Galera, eu tô trazendo, pelo menos tentando trazer outros gameplays aí de outros jogos também, como o Battlerite. Tô querendo trazer alguns outros games aí também pro canal. Eu tenho Left 4 Dead aqui, eu tenho Gang Beast. Talvez aí vai rolar uns gameplays de Gang Beast também aqui no canal, uns gameplays mais zoeiros, com as edições aí, pá, minhas zoeiras. E vamos ver o que a gente faz aí, se a galera vai curtir também, né? Mas, gameplays aqui, as gameplays do Paladins vão continuar normal, beleza, galera? Então, se você não é inscrito, se inscreve aí, já pra acompanhar aqui as notícias. Sempre que tem notícia, mano, eu saio contando as notícias tudo do Paladins. Herói novo, build, cartas, como pegar diamante rápido, eu faço vídeo pra caramba, mano, de Paladins. Então já se inscreve aí, deixa o like no vídeo. E vamos lá, né, galera? Então, esse vídeo aqui, não sei se vocês já perceberam, mas eu não estou jogando aqui no momento. Eu simplesmente estou comentando uma gameplay que eu já fiz, né? Já tem um certo tempo que eu fiz essa gameplay, eu joguei, e eu não tava muito afim de gravar na hora, eu só simplesmente botei o programa aqui pra gravar e fui jogar, né? Só pra não perder a partida. E pra minha surpresa, foi uma partida muito, mas muito boa pra mim. Vocês já viram aí que eu tô com 12 kills. E a gente acabou de vencer aqui agora, né? O avanço. Tô com 12 kills seguidas, é 13, na verdade. E estou indo muito bem com a Tyra aqui. Na verdade, a Tyra eu tô jogando muito bem com ela, cara. Modéstia à parte, eu tô jogando muito, muito bem com a Tyra aqui. Eu tô rumo a pegar diamante. Eu só não tô diamante ainda no ranqueado, porque eu ainda não tive tempo direito pra poder sentar e jogar, né? Vocês estão ligados que demora. Às vezes você pega um time que é meio troll, que é meio, né? Os caras ficam trollando, pegando um monte de dano, aí ferra com tudo. Mas, né? Mas, enfim, tô rumo a pegar diamante com ela. E sobre a partida, tá todo mundo jogando bem do meu time. Eu acho que na verdade é o time adversário que não tá jogando muito bem. Mas tá bem divertida essa partida, eu lembro como se fosse hoje. Foi bem divertido de jogá-la, até porque, né, claro, óbvio, a gente tá ganhando. Então como que vai ser chato, né? Não tem jeito de ser chato. E eu tô usando a buildzinha dela, de cartas, certo, galera? Sempre favorecendo a cura dela. Já que eu já expliquei isso pra vocês no vídeo de como jogar, né? Se vocês não assistiram o vídeo de como jogar com a Tyra, assistam aí. Eu vou deixar na descrição do vídeo pra facilitar pra vocês. Só abrir a descrição e vocês veem, né? Que a Tyra, ela não tem muita movimentação rápida, né? Ela é um personagem meio lento, é um personagem de muito dano e não tem como correr ou fugir dos inimigos muito rápido. Então, pra ela é muito mais vantagem se curar do que ficar tentando fugir. É mais vantagem você tentar matar o inimigo o mais rápido que ele, né? A ideia é essa. É você tentar matar o inimigo mais rápido que ele, te matar e, como consequência, você vai se curar. Vocês perceberam aí que a Ying do nosso time tá curando muito, muito, muito bem, né? Cara, assim, já vai uma dica até pra vocês. Eu até falei essa dica também no vídeo de como jogar com a Tyra. Joga perto de uma Ying, mano, e é GG. É simples assim, velho. Você pega um time que tem uma Ying, você de Tyra e uma Ying te curando, perto de você te curando, mano, você basicamente vira um tanque barra dano. É sério. É sério. Porque você mata muito rápido, você tem pouca vida, porém, a Ying te cura muito rápido, então, né? Fechou. Você consegue ficar bastante tempo no objetivo, o que é muito bom, né? Até agora, ó, pra vocês verem, eu já tô com 22 kills, sem morrer nenhuma vez, né? Eu acho que a gente vai morrer ainda antes de terminar a partida, mas muito show, hein? Tô tentando recuperar aqui minha vida, ó. Para minha vida, a Ying veio e ajudou, né? Como sempre, ela está ajudando bastante. E olha só, galera, quem ainda não participou, dá tempo de participar das jogadas mais da top 5 jogadas, na verdade, certo? O gameplay já está terminando.
mas participem do top 5 jogadas. Como é isso mesmo? Como é com top 5? Eu vou aparecer no canal? É justamente isso, cara. Você vai aparecer aí no canal com as melhores jogadas de vocês. Toda semana eu quero fazer um top 5, ou seja, com 5 melhores jogadas de vocês inscritos, certo, galera? Então como é que vai fazer para participar? Você vai mandar, vai gravar um videozinho aí com o Fraps, cara. É só capturar o vídeo do seu PC, né, o jogo. E não importa se o gráfico estiver baixo, se estiver dando as travadinhas, não se importe com isso não. Grava a gameplay e manda pra mim, no e-mail. Pra vocês entenderem melhor, eu vou deixar o vídeo explicando como participar na descrição desse vídeo. Vai ser o primeiro link aí, vai ficar bem fácil pra vocês entenderem como participar, certo? Vou selecionar os vídeos lá e aí vou fazer um top 5 melhores jogadas. Não esqueçam de ver o vídeo que tá na descrição, galera. Isso vai ajudar bastante vocês a participarem aqui no canal do Mage, certo? Eu quero ver as jogadas mais da hora de vocês, beleza, galera? Então é isso aí, não se esquece de deixar o gostei no vídeo se vocês gostaram. Se vocês querem continuar vendo gameplays aqui de Paladins, não esqueçam de se inscrever e ativar aquele velho sininho que vai ajudar você a receber as notificações, né, galera? Então é isso aí, muito obrigado por tudo, grande abraço a todos vocês, feliz ano novo! Muita paz e saúde pra geral aí. E é isso aí, galera. Falou. Fui.